Cauípe, Caucaia, não existe lugar melhor, claro, para a gente testar, avaliar e conferir todas as novidades do novo Troller. Test drive acontecendo, motorização marcando presença e você, claro, vai conferir tudo aqui com a gente. Fique ligadinho e acompanhe o lançamento do novo T4 da Troller. Uma nova Troller, um novo T4. Assim a Ford apresentou o Jeep cearense que conquistou uma legião de fãs e clientes em todo o Brasil desde o início dos anos 90. Em sua nova geração, o 4x4 nordestino passou por uma reinvenção. Realmente uma revolução. Testamos o carro em 50 km de asfalto e uns 5 km de off-road e facilmente foi notada essa evolução. Menos bug e mais automóvel. Foi possível andar com o carro no asfalto e na areia. A suspensão ficou mais macia e a manobrabilidade do carro melhorou consideravelmente. O T4 ficou mais espaçoso para o passageiro, como também motorista e os passageiros do banco traseiro. Esteticamente mais bonito e bem mais futurista. Apesar de todas as novidades, a vocação off-road continua forte e eficiente. Um carro para trilhas, para uso rural e principalmente para competições 4x4. Segundo a Ford, até o fim do ano serão 20 lojas em todo o Brasil para comercializar cerca de 250 modelos por mês a partir de agosto deste ano, 2014. Com preço sugerido de R$ 110.990 e 3 anos de garantia. A fábrica de Horizonte também foi reinaugurada e apresentada à imprensa especializada na manhã do dia 17 de julho. A unidade passou por um amplo processo de modernização e ampliação, se adequando aos novos processos de manufatura nas áreas de estamparia, soldagem, pintura e montagem para garantir os padrões Ford de produtividade. O novo T4 tem motor 3.2 turbo diesel de 200 cavalos, transmissão manual de 6 velocidades, comando eletrônico de tração, diferencial traseiro autoblocante, freio a disco nas 4 rodas com sistema ABS e EBD, com o mesmo sistema de suspensão com alguma adaptação e, claro, calibração das molas. Com mais tempo para testar, poderemos apresentar todas as impressões e avaliação do carro. Agora é esperar as opiniões e impressões dos jipeiros e principalmente troleiros. E aí, o que você achou dessa primeira impressão do novo T4? Compartilhe, comente, critique, mande sua opinião pra gente.